E aí galera, beleza? Tenta Tutores na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. Bom pessoal, no vídeo de hoje eu quero trazer um truque. E com essa dica você vai aprender como você pode desbloquear a tela do seu celular utilizando apenas a sua letra ou até mesmo a sua assinatura. Então é um novo método de desbloqueio que eu quero trazer para vocês e vamos lá partir para mais um vídeo. Para fazer isso, vamos utilizar um aplicativo que está dentro da Google Play, é o Letters Lock Screen ou Letras Bloqueio de Tela. Ele tem mais de 50 mil downloads na Google Play e uma avaliação de 4,3. O download dele está na descrição do vídeo. Para usá-lo, clique sobre o botão abrir, dê um ok aqui e aí você já vai criar os gestos para desbloqueio da tua tela. Então vou colocar apenas uma letra e vou colocar ela novamente para confirmar. Beleza, então olha só, aí ele já vai pedir para você colocar uma senha de recuperação, para se caso você não conseguir utilizar o método de letra, você consegue colocar essa senha e consegue estar desbloqueando a sua tela. Vou colocar aqui uma senha, então você repete ela mais uma vez e já vai conseguir, tá? Então essa aqui é a interface que a gente vai ter, ele tem uma versão Pro, né, mas a versão gratuita já está muito bacana. Aqui vai estar a cor do gesto, né, para quando você for desenhar vai ficar nessa cor em específico. E aí você pode mudar se você quiser. Aqui tem como você mudar o plano de fundo, o padrão é esse aqui, você pode colocar qualquer outro. Ou até mesmo vir até Picture Imagem e selecionar um da tua galeria, tá? Eu vou selecionar este aqui, clicar em Set Background e pronto. Aí você pode configurar também hora, data, né? Você dá um clique, você consegue configurar a hora, a data, né, como você quer, as cores, se você quer maior. Até aqui embaixo também, eu desenho seu gesto para desbloquear, você pode configurar também. Então você pode personalizar a sua telinha aqui. Você ainda tem aqui a animação de desbloqueio, né? Então você pode selecionar qualquer uma dessas animações aqui ou até mesmo colocar nenhuma. Tem os sons também. E aí você pode selecionar o que você quiser. Bom, agora que a gente já configurou os gestos aqui, vamos bloquear a tela. Agora eu vou fazer um desenho aqui. E aí eu vou clicar aqui para desbloquear. E aí olha só, notem que você precisa estar com a tela ligada para fazer o desbloqueio, tá? Aí ele mostra aqui, ó, desenhe o gesto para desbloquear. Então você desenha e pronto, já desbloqueou. Então é uma forma super legal para você configurar o seu celular para que você consiga desbloquear a sua tela com gestos ou até mesmo com letras, tá? Gostou do vídeo? Deixe o seu gostei aqui embaixo. Se for novo por aqui, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo nas redes sociais. Essa foi mais uma dica que eu queria trazer aqui para vocês. Um grande abraço a todos e nos vemos em um próximo vídeo. Eu fui, valeu, tchau, tchau.